Olha a pedreira aqui em Lages. Na verdade aqui é Bom Retiro. Próximo ao posto de Janaína. Bom que choveu pedra não tão grande. Porque senão já ia ter quebrado o vidro, tudo. Olha o carro lá cheio de folha em cima. Tipo, parece uma árvore. É um carro que tipo, parou nas árvores e caiu